Bom dia, pessoal. Estamos aqui para mais uma aula de matemática com o professor Rogério e hoje vamos resolver algumas questões envolvendo notação científica, né? Conteúdo que a gente estudou na aula passada, certo? Primeira questão aqui do Enem 2017, ó. Bem simples a questão. É, uma das principais provas de velocidade do atletismo é a prova dos 400 metros rasos. No Campeonato Mundial de Sevilha, em 1999, o atleta Michael Johnson venceu essa prova com a marca de 43,18 segundos. Esse tempo em segundo, escrito em notação científica, é. Então, a gente viu que para um número estar em forma de notação científica, ele tem que estar nessa forma aqui, ó, x vezes 10 elevado a n, onde x é maior ou igual a 1 e x é menor que 10, certo? E n pertence aos números inteiros, certo? Só isso. Então a gente vai pegar ali, ó, 43,18 e vai transformar aí, ó, vai deslocar a vírgula uma casa aqui para a esquerda, né? Para que o número possa ficar nessa forma aqui, ó. Então a gente vai ficar com 43, com 4,318 vezes 10 elevado a 1, certo? 4,318 vezes 10 elevado a 1 é a alternativa à letra B, certo? Bem simples a questão para iniciar. Vamos para a próxima. Aqui, ó, uma questão mais elaborada. Escrever um número na notação científica significa expressá-lo como um produto de dois números reais, x e y, tais que x está entre 1 e 10, né? E y é uma potência de 10. Assim, por exemplo, as respectivas expressões 0,0021 e 376,4 na notação científica são 2,1 vezes 10 elevado a menos 3 e 3,764 vezes 10 elevado a 12. Com base nessas informações, a expressão do número n igual a 14,4 vezes 0,072 dividido por 0,16 vezes 0,00027 na notação científica. Então a gente tem que resolver aquela expressão e colocar na forma de notação científica, certo? Vamos lá. Vamos primeiro pegar a expressão ali, ó. A expressão é n igual a 14,4 vezes 0,072 dividido por 0,16 vezes 0,000027, 4 zeros. Vamos deixar aqui todos os números inteiros. Então, ó, vírgula para cá, vou ficar com 144 vezes 10 elevado a 1, vezes três casinhas aqui, ó. Aliás, vamos ficar com 72 vezes 10 elevado a 3 sobre 16 vezes 10 elevado a 2, vezes 27 vezes 10 elevado a menos 6. Aqui é menos 2. Certo? Agora vamos simplificar aqui essa expressão. 144 com 16. Vamos ver se dá para a gente simplificar. Por 4. Certo? 144 por 4 vai dar 36. Certo? Vou tentar aqui com 36 vezes 10 elevado a
sobre 4 vezes 10 elevado a menos 2. Aqui, ó, 72,27. Dá para a gente simplificar por 9, por 9. Então, 72 por 9 vai dar 8. Então, vai ficar com 8 vezes 10 elevado a 3. E 27 por 9 vai dar 3. Vai ficar com 3 vezes 10 elevado a menos 6. Certo? Dá para simplificar mais ainda, ó. N vai ser igual a 8 por 4. A gente vai eliminar aqui, certo? Então vai dar 2, certo? 36 por 3 vai dar 12, certo? Então a gente vai ficar, ó, com 12 vezes 2, que vai dar 24, vezes 10. Agora eu tenho uma potência, uma multiplicação de potência de mesma base. Então eu vou repetir a base e vou somar os expoentes, certo? 4 menos, mesma coisa aqui, ó. Só que aqui eu vou ter agora uma divisão, né? Uma divisão de potência de mesma base. Menos 2 por menos 6 vai dar menos 8. Então, divisão de potência de mesma base. A gente vai repetir a base e vai diminuir os expoentes. Então, vou repetindo aqui o 10. Estou fazendo menos a soma dos dois aqui, né? Menos 2 menos 6, menos 8. Então, a gente vai ficar com N igual a 24 vezes 10 menos e menos mais. 4 mais 8 vai dar 12. Só que aqui não está em notação científica, né? Para transformar em notação científica, uma casinha aqui para a esquerda, né? Aqui, ó. Então a gente vai ficar com 2,4 vezes 10 elevado a 13, certo? Não deu alternativa. Vamos ver qual foi o erro aqui, ó. 4 menos 2 e menos 6. Ah, aqui em cima, gente, ó. Aqui é menos 3, né? Menos 3. Menos 3. Então, menos 3, como vai dar? Menos 2. Então, aqui seria 2,4 vezes 10 elevado, ó, a. Elevado a mais 8, então vai dar 6, certo? 6. 24 vezes 10 elevado a 6. Como a gente vai colocar em notação científica, certo? A gente vai colocar uma casinha aqui, ó, para a esquerda, ficar 2,4 vezes 10 elevado a 7, certo? E aí, a gente finaliza. Tudo bem? Vamos para a próxima. Deixa eu apagar aqui. Ó. 27.700 km é a distância a que passará da Terra o asteroide batizado de 2012 TA-14, no próximo dia 15. É a distância mais curta já registrada pela NASA para um objeto desse tamanho. Mesmo ficando 14 vezes mais perto da Terra do que a Lua, o risco dele colidir com o planeta é zero. Considerando as informações contidas na notícia, a distância aproximada da Terra à Lua em metros pode ser corretamente representada em notação científica por, né? Aqui os últimos números aqui, ó. Todos elevados, tá certo? 10 elevado a 5, 10 elevado a 5, 10 elevado a 8, 10 elevado a 8, 10 elevado a 5. Beleza? Então, é a distância da Terra à Lua. Está dizendo que essa distância aqui, ó,
é 14 vezes menor do que a da Lua à Terra. Então, para a gente descobrir a distância da Terra à Lua, a gente vai fazer 14 vezes isso aí, ó. A gente vai fazer 14 vezes 27.700. É isso? 4 vezes 0 dá 0, 4 vezes 0 dá 0, 4 vezes 7 dá 28. Mais 2, 4 vezes 7 dá 22, 30, 3, 4 vezes 2, 8, 3, 11. 0, 0, 7, 7, 2, 0, 0, 7, 2, 3. Então a gente vai ter aí, ó, 38. 387.800 quilômetros, certo? Então, vamos descobrir aqui em notação científica. Então, vamos deslocar a vírgula aqui. Ó. Uma, duas, três, quatro, cinco casas. Ó. Então, a gente vai ficar com 3,8, 3,878 vezes 10 elevado a 5, certo? Resposta certa. A letra E, beleza? A volêmia de um indivíduo é a quantidade total de sangue em seu sistema circulatório, coração, artérias e veias e capilares. Ela é útil quando se pretende estimar o número total em hemácias de uma pessoa, a qual é obtida multiplicando-se a volêmia pela concentração C de hemácias no sangue, isto é, N igual a V vezes C. No adulto normal, essa concentração é de 5 milhões e 200 mil hemácias por ml de sangue, conduzido a grandes valores de N. Uma maneira adequada de informar essas grandes quantidades é utilizar a notação científica, que consiste em expressar N na forma de Q vezes 10 elevado a N, certo? Sendo Q entre 1 e 10, né, maior ou igual a 1 e menor do que 10, e N o número inteiro. Considere um adulto normal com volume de 5.000 ml. Qual a quantidade total de hemácias desse adulto em notação científica? Certo? Então a gente vai multiplicar 5.000 por 5 milhões e 200. Né? Então vamos fazer aqui. Ó. Agora quantidades, ó, de zeros, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então a gente vai ficar com 2,6 vezes 10 elevado a 10, certo? Que é a alternativa à letra E, certo? Acabou. Mais uma. Vamos lá. Medir distância sempre foi uma necessidade da humanidade ao longo do tempo. Fez-se necessária a criação de unidades de medidas que pudessem representar tais distâncias. Como, por exemplo, o metro, uma unidade de comprimento pouco conhecida, é a unidade astronômica, o ar, utilizada para descrever, por exemplo, distâncias entre corpos celestes. Por definição, o ar equivale à distância entre a Terra e o Sol, que em notação científica é dada por 1,496 vezes 10 elevado a 2 milhões de quilômetros, certo? Na mesma forma de representação, 1 A em metro equivale a... Se a gente vai ali, ó, simplesmente pegar ali a notação, deixa eu apagar aqui. vírgula 496
vezes 10 elevado a 2 milhões de quilômetros, certo? Milhões de quilômetros. Então, milhões de quilômetros, você tem que transformar em metros. Então, milhões, ó, é 10 elevado a 6, né? 1 milhão, 6 zerinhos, 10 elevado a 6. Para transformar de quilômetros para metros, você multiplica por 1.000. Então, 1.000, 3 zerinhos, vezes 10 elevado a 3, certo? Multiplicação de potência da mesma base, ó. Repete a base, né? Que é o 10 aqui. E vai somar os expoentes. 2 com 6 vai dar 8. 8 com 3 vai dar 11. Então, 1,496 vezes 10 elevado a 11, que é a letra E. Valeu, grande abraço e até a próxima!